bagulho aqui é doido. Tem freio não, hein? Suspende o cadernal desse menino! Olha o bonde sem freio. Thank you.
moto ali, hein? Tá quase dando. Ah, meu amigo, o trilheiro que tá quase dando é um negócio meio gay essa porra, hein? Tá quase dando. É. Quase dando. E a moto ali, hein? O trilheiro que fica dando aí, quase dando. Nossa, tô morto. Ah. Ai, desculpa, bora. Vambora, esquece isso. Ah, agora já deu uma terra aí já também, tô ruim. Teve uma parte aqui que eu dei pausa, não sei se foi você falando ou se foi eu subindo. A parte que eu dei pausa, não sei se foi você falando aquela hora ou se foi você subindo. Alex, vai mais não? Aí sim, hein? Volta, Alex, volta. Volta um pouquinho. E vai reto, não tenta curvar aí não. É?
Retrem doido, um pneu novo.